Olá, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de matemática com a professora Ana Cláudia Guedes. Vamos lá ver nosso assunto. Aula 33. Eixo, geometria. Conteúdo, figuras geométricas e espaciais, reconhecimento e relações com objetos familiares do mundo físico. Habilidade, relacionar figuras geométricas e espaciais, cones, cilindros, a objetos familiares do mundo físico. Nós voltamos com a nossa aula hoje com as formas. Só que as formas, ela tem vários nomes e hoje nós vamos aprender. Vamos na nossa hora de estudar? E hoje, nossa aula, nós vamos fazer um passeio em uma casa, nos cômodos da casa. Nós vamos ver objetos da casa que nos lembram o cilindro e o cone. Vocês sabem o que é cilindro e cone? O cilindro, ele é compridinho, assim, ó, tipo um cano. Vocês podem ver na garrafa de refrigerante, na lata. Ele é comprido, é um cilindro. E o cone, ele parece um chapéuzinho, ele parece um triângulo. Só que nós vamos chamá-los de cone. Por quê? Porque ele também tem tipo três pontinhas, só que ele é mais gordinho, mais cheinho. Então, nós vamos aprender hoje sobre cone e cilindro. Não esqueça essas duas palavrinhas, cone e cilindro. Aí, nós vamos fazer um passeio pela casa. Vamos lá? Reconhecer figuras geométricas espalhadas em nossa volta. E o primeiro cômodo da nossa casa é aqui, ó, a sala. Vocês estão vendo essa sala? Bonita, né? Olha aí, observe esses móveis. Onde é que vocês estão vendo? Cilindro e cone. Prestem atenção aí. Vamos ver onde é que nós estamos vendo? Olhem lá. Olha aqui, ó. Esse lustre, ele tem forma de quê? De cone. Parece um triângulozinho, mas é um cone. E os cilindros, vocês estão vendo? Aqui, ó, os vasos, eles parecem uns cilindros. Prestem atenção para vocês aprenderem, tá bom? Aqui, ó, o lustre, cone. Os vasos, cilindro. Mas tem outra coisa ali também. Ali atrás de mim, ó, tem outro vasinho pequenininho. Também é um cilindro. E ali, ó, vocês estão observando ali, rodando de amarelinho, embaixo da mesa, o que que é? É o pezinho da mesa, né? Qual é a forma que ela lembra? Ela lembra também o quê? Um cone, né? O cone é o quê? Fininho aqui, ele vai engrossando. É assim, ó. É? Agora nós vamos estar para onde? Para outro cômodo. Vamos lá. Nós vamos entrar no quarto. E olha aqui, ó. Eu no quarto, né? Um quarto bonito, né? Quarto de criança, né? De adolescente. Vamos ver os móveis que se parecem, que nos lembram o cone e o cilindro? Procurem aí nesse quarto quais são os móveis que vocês estão vendo que se parecem com cone e cilindro. Procurem aí, observem bem. Acharam? Vamos ver. Olha aqui, ó. Estão vendo? Ali, ó, na parede, tem um foguetezinho, ele se parece com o quê? A ponta dele, com um cone, né? A cabecinha do cone, também tem as laterais dele que se parece o cone. Ali para trás de mim, ó, tem um lustre, ó, na parede também, né? Uma lanterna na parede, tipo uma lanterna. Também tem forma de cone. Tem em cima da estante. Olha ali a luminária, estão vendo? Tem forma de quê? De cone. E cilindro? Onde é que vocês estão vendo cilindro? Ali no foguete, ó. O foguete tem forma de cilindro. Ele é comprido. Vamos para outro cômodo? Vamos para a cozinha. Vamos entrar na cozinha. E eu estou aqui, ó, na cozinha.
Vocês estão vendo que na nossa casa tem vários móveis que nos lembram as formas. Hoje nós estamos dando essa, o cone e o cilindro, mas tem várias outras formas. Vamos prestar atenção aqui na cozinha, vamos ver o que que nos lembra o cone e o cilindro. Olhem aí, procurem, procurem. Visualizaram? Vamos ver. Olha aqui, ó. Temos o liquidificador. Ele é um copo do liquidificador, é um cilindro. Temos as vasilhinhas ali atrás de mim também. São os potinhos compridinhos, são cilindros. E a panela aqui, ó. Tem a panela, tem a jarra. Estão vendo? Tudo isso tem formas, assim como as outras formas também. Lembra que a gente estudou do retângulo? Olha, a geladeira, ela tem forma de retângulo, né? Mas como hoje nós estamos estudando o quê? Cilindro e cone. Nós estamos observando só esses dois. Mas tem várias outras formas. Vamos para outro lugarzinho da casa? Bora lá. Para o banheiro. Olha aí a porta do banheiro. Vamos entrar nesse banheiro? E eu estou aqui, ó, dentro do banheiro. O que que tem aqui do meu lado? Uma pia, tem espelho, tem banheira, tem cortina. Esse vãozinho que segura a cortina, ele também é um cilindro, sabia? Por quê? Porque ele é compridinho, redondo, né? E que mais será que tem dentro desse banheiro que nos lembra cone e cilindro? Vamos ver? Olhem aí. Olha aí, ó, o vidro de shampoo, né? Ele é comprido, ele é um cilindro. Ali, ó, barra da pia, o pezinho da pia que segura a pia, também é um cilindro. E a cuba da pia, ela parece um cone, né? Ali em cima, ó, embaixo da banheira, o pezinho da banheira, um conezinho, ele parece o quê? Uma casquinha de sorvete. Se vocês prestarem atenção, então vocês irão ver. Olha ali, ó, o pezinho da banheira é tipo um sorvetinho. Tá segurando ali as quatro pontinhas, os pezinhos da banheira. Então, em vários lugares da nossa casa, nós vemos as formas. Gostaram do passeio que nós demos na casa? Agora, para entendermos melhor, a gente vai para onde? Lá para lousa. Vamos lá. Estabelecer relações entre objetos com figuras geométricas plana. Observem essas imagens. Vocês estão vendo? O que que é isso aqui? É uma latinha. E aqui, ó, um copo, um rolo de papel higiênico, papel toalha, uma vela e um parafuso. Vocês sabem que forma nos lembra isso aí? Isso aqui tudo nos lembra o cilindro. Isso aqui tem forma de cilindro. Olha o nome. Cilindro. A latinha, o rolo de papel, a vela, o copo e o parafuso. Vamos ver mais imagens que nos lembram o cilindro. Olha isso aqui, ó. Sabe o que é isso? Parece uma botija de gás, mas também é um extintor. Ele é bem parecido, né? A botija de gás, o extintor, eles têm forma de cilindro. Isso aqui, ó, o rolo de macarrão é um cilindro. Isso aqui, ó, pode ser um batom, pode ser uma lanterna, tem formas de cilindro. Olha aqui como é interessante as coisas que nós podemos ver no nosso dia a dia. Isso aqui, ó, é um pacote de bolacha, de biscoito. Também nos lembram um cilindro. Observem bem essas imagens. Vou até voltar para vocês verem. Latinha, copo, parafuso, vela, rolo de papel, pacote de bolacha, o rolo de macarrão. Quem é que tem rolo de macarrão em casa? Vocês já viram a mamãe aí com rolo de macarrão?
E a botija de gás, ou então o extintor, eles são todos cilindros. Vocês prestaram atenção? A forma do cilindro, dá para identificar? Dá, né? Ele é compridinho, meio gordinho. Prestem atenção. Pode ser fino também, mas ele é comprido. Cilindro. Nós vimos várias imagens. Agora nós vamos ver as imagens dos cones. Cone, ele nos lembra um triângulo, mas ele é mais cheinho. Vamos ver os cones. Identificar figuras planas observando suas características. Suas características é o quê? Sua aparência, sua forma. Olha aqui, ó, um chapéu de aniversário. Ele é um cone. E o chapéu da bruxa. Quem é que já brincou de bruxa? Façam aí a risada da bruxa. Né? A bruxa, ela ri desse jeito. Olha o chapéuzinho dela, é um cone. Isso aqui, vocês já viram? Isso é um cone de trânsito. Trânsito é o quê? Lá, onde os carros passam, né? E coloca lá para identificar alguma coisa. É um cone de trânsito. Isso aqui é um megafone. Né? Quem é, tem carro aí na rua de vocês que passa com megafone, fazendo alguma propaganda? Tem forma também de cone. Olha aqui, um peão. Quem já brincou de peão? E a forma do bolo, olha aqui, ó. O buraquinho da forma do bolo. Estão vendo? Como podemos identificar em objetos do nosso dia a dia as formas? Isso aqui, ó, é um funil. Sabe para que serve o funil? Para a gente colocar água, gasolina, alguma coisa líquida, a gente joga aqui, ó. E aí ele sai por aqui, que é mais fininho. A gente serve para a gente não derramar as coisas. Quem tem funil aí em casa? Vocês têm funil? Pergunta da mamãe. Mamãe, tem funil aqui em casa? Ele tem forma, olha aqui em cima, ó. A forma dele é de um cone. E aqui ele é um cilindro. E aqui, ó, o abajur. O abajur tem uma formazinha de cone aqui em cima, ó. E aqui em cima ele é um quê? Um círculo. E aqui, ó, o que que vocês lembram vendo essa imagem? A gente lembra do Natal, né? Uma época muito gostosa, muito boa. Natal, a árvore de Natal também tem forma de cone. Vocês observaram que as coisas que nós podemos ver com as formas, né? Hoje nós estamos estudando o quê? Cone e o cilindro, né? Mas existem várias formas. Lembram-se que a gente já estudou o quê? O círculo, o quadrado, o triângulo, o retângulo, né? Todas essas têm formas parecidas. Se a gente observar móveis, pacotes de biscoito, brinquedos, vocês vão ver todas essas imagens. Mas tem que aprender também o nome, né? E hoje nós estamos estudando o que mesmo? Cone e cilindro. Falem a palavrinha. Cone. Cone parece com o quê? Com o triângulo, né? Parece com um chapéuzinho. E o cilindro? Quando vocês pensarem em cilindro, pensem numa coisa assim, compridinha numa lata, na garrafa PET. É um cilindro. Vocês querem voltar para ver as imagens? Acho que eu vou voltar para as imagens com vocês para vocês entenderem melhor. Vocês estão confundindo, então? Vamos lá ver a imagem, bora lá. Olhem aí. O rolo de macarrão, a bolacha, o batom, então a lanterna, a botija de gás, ou então o extintor. Vocês sabem o que é extintor? Extintor é aquilo lá que a gente apaga o fogo, que o bombeiro tem lá, que faz... que apaga o fogo. É o extintor. Essas formas têm formas de cilindro, não esqueçam. Cilindro.
Lindro, repitam aí. Cilindro, né? Repita. Cilindro. Quais são as formas do cilindro? A botija de gás, o extintor. Lembra que o extintor faz. O bombeiro vai lá, pega, tá pegando fogo. Ele pega o extintor e joga lá. Aquilo ali é um cilindro. A mangueira também lá do bombeiro. Ela parece um cilindro bem comprida. Ele segura lá forte, né? Então, tudo isso nos lembram a forma de cilindro. Repitam, cilindro. Bora relembrar o cone? Bora lá. Cone, chapéuzinho de aniversário. Quando vocês estiverem lá no aniversário, lembrem-se, a forma do cone. O megafone, o cone de trânsito e o chapéuzinho da bruxa. Lembram-se como é que a bruxa faz? Como é que a bruxa dá risada? Façam aí a risada da bruxa. Né? A bruxa. Lembrem-se do chapéuzinho dela, é um cone. Um chapéuzinho da bruxa, chapéuzinho do aniversário. Quando vocês forem lá no aniversário e colocarem o chapéuzinho, isso aqui, ó, tem forma de cone. Vamos lá relembrar nossa aula, que foi tão gostosa, né? O passeio pela casa, nós vimos os móveis que nos lembram cones e cilindros e outras formas mais. Só que hoje nós estamos estudando bem o cone e o cilindro, né? Vamos relembrar nossa aula? Vamos lá ver as imagens que nós vimos. Bora lá. Estabelecer relações entre objetos com figuras geométricas planas. Lembrem-se, todo objeto ele tem uma forma. Eles nos lembram uma forma. Aqui, ó, temos a latinha que nós vimos no exercício que a professora pediu para fazer um jogo de boliche. Aqui são cilindros. Essas formas aqui que vocês estão vendo são cilindros. A latinha, o copo, o parafuso, a vela, o rolo de papel higiênico, papel toalha. Isso tudo são cilindros. O pacote de biscoito ou de bolacha, o rolo de macarrão, a botija de gás ou um extintor são cilindros. Aqui, ó, pode ser um batom, pode ser um isqueiro, pode ser uma lanterna. Essa forma aí, ela lembra cilindros. Agora, vamos ver os cones. Olha aí, ó. Identificar as figuras planas observando suas características. Suas características são o quê? Suas formas. O chapéu de aniversário nos lembram um cone. Essas formas que vocês estão vendo agora são as formas de cone. O chapéu da bruxa, o megafone. O cone de trânsito. Vocês já viram aqui esse megafone em algum canto? Lá no carro, não sei se aí na rua de vocês passam aqueles carros fazendo propaganda de alguma coisa, oferecendo alguma coisa. Lá naquele carro tem um megafone, porque ele fica falando assim, ó, bem alto. Ele tem que, ó, começa fininho, aí ele vai engrossando. Aí o homem fica falando ali. Aí sai aquele som bem alto, é um megafone. Ele nos lembra um cone. Falem aí, cone. Façam um biquinho. Cone. Vamos ver as imagens com cones. Continuar vendo as imagens. O peão. Quem já brincou de peão? Ó, o peão, ele é um cone. O funil. Lembram-se que eu expliquei para vocês o que é funil? A forma de bolo, o buraquinho ali é da forma de bolo. Ó, quem tem aí? Mamãe tem na casa de vocês forma de bolo? Mamãe faz bolo para vocês, gostoso? A forma de bolo, o buraquinho aqui ó, da forma de bolo. Nos lembra um cone. O abajur. A cabecinha do abajur, ela nos lembra
um cone. E aqui, ó, a árvore de Natal, né? Natal, uma época assim tão bonita, colorida, com várias luzes. Aqui a árvore, ela nos lembram também um cone. Aqui em cima tem uma estrelinha. E as bolas que ficam na árvore? Lembram-se que a gente estudou o círculo? Pois é, o círculo fica na bolinha da árvore, mas a árvore, ela nos lembra o quê? Um cone. Então, todas essas têm formas de cilindro e cone. Não esqueçam. Aí nós vamos ver a última cartela. Bora lá. Cone e cilindro. Aqui o nome, ó. Cone. Cone. E aqui, cilindro. Todos dois começam com que letra? Com a letra C. C de cone e C de cilindro. O cone tem a formazinha parecida com o quê? Com triângulo, não esqueçam. São parecidas. E o cilindro, ele parece um retângulo, só que ele é compridinho, ó. É um cilindro e ele é mais redondinho. Cone e cilindro, não esqueçam da nossa aula, que hoje foi sobre o quê? Cone e cilindro. Nossas últimas aulas estão sendo sobre as formas, porque a gente vê forma em tudo quanto é canto, tanto número quanto forma. Vamos para nossas considerações finais? E hoje nossa aula se encerra aqui, ó. Eu na frente da casa que nós iniciamos, que nós vimos vários objetos com a forma de cone e cilindro. Não esqueçam! Cone e cilindro. Tá bom? Façam aí desenho, pesquisem livros, façam recorte, colagem, procurem objetos na casa de vocês que lembram cone e cilindro, que vocês não vão ter mais dificuldade em identificar essas formas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, que tenham aprendido. Beijinhos e até a próxima aula. Fiquem com Deus!